do documento, que olha para os seus fragmentos, olha para a sua história, olha para a coerência interna e coerência externa, e aí faz afirmativas claras da data em que esses livros foram escritos. 1400. Olha aqui, ó. Aí a Bíblia foi sendo escrita, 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 escrita ao longo da história, até mais ou menos 100 depois de Cristo. 1400 com mais 100 aqui, são 1500 anos. Já imaginou alguém demorar 1500 anos para escrever um livro? É estranho, né? Mas o fato é que, a despeito de ela ter sido escrita num período de 1500 anos, por mais de 40 autores diferentes, e de reis a pescadores, a Bíblia tem uma coerência que nenhum outro livro tem. Você não consegue juntar 5, 3, 4, 5 autores para escreverem um livro só e terem coerências em capítulos separados. Se eles escreverem capítulos separados, você não consegue juntar a história. Imagine 1500 anos, mais de 40 autores, de reis a pescadores. A Bíblia, segundo F.F. Bruce, que é um historiador, um teólogo, abrange história de leis civis, criminais, éticas, rituais, sanitárias, fala sobre religião, poesia, sobre parábolas, alegorias, biografias, correspondências pessoais, memórias. Os grandes livros de administração citam a Bíblia. Minha filha estava dizendo outro dia na faculdade que a grande onda é administração por competência. É o quê da administração? Ora, administração por competência está aqui nesse livro há muito tempo. Quando se fala que cada indivíduo deve servir de acordo com os seus dons. Essa história de delegação está lá em Moisés, com o projeto de Êxodo capítulo 18. O livro de Neemias é um dos livros mais conceituados na administração. O homem que em 52 dias fez o que fez e mobilizou o que mobilizou. Então a Bíblia tem esse espectro de literatura. O livro mais lido, mais traduzido, mais atacado, mais copiado, mais preservado e mais vendido do mundo. Sabiam disso? É. Esse aqui, ó. B-I-B-L-A. Bíblia. Não tem nenhum livro traduzido em tantas línguas quanto a palavra de Deus, quanto a Bíblia. Deixa eu me falar um pouquinho sobre o Velho Testamento, então. Um pouquinho de história aqui. O Velho Testamento, então, começou a ser compilado por Moisés. Vamos falar do Velho Testamento, que é uma literatura não apenas dos evangélicos, mas dos judeus. Então, começamos aqui por Moisés, que escreve os 5 primeiros livros da Bíblia. O último livro da Bíblia foi escrito por volta do ano 400. Quando nós temos aqui um período chamado período do silêncio de Deus, o período interbíblico, em que não houve manifestação profética, nem rei em Israel. Agora, eu quero falar com vocês um pouquinho sobre esse chamado 400 anos de silêncio. O que que aconteceu nesses dias? 400 anos de silêncio que separaram o último livro da Bíblia, do Velho Testamento, Malaquias, dos primeiros relatos que encontramos nos evangelhos, que é exatamente o que está prescrito em Lucas, no capítulo 1. Foram 400 anos de silêncio. De acordo com o profeta Daniel, que fala das 70 semanas, ele fala de um intervalo da 69ª semana à 70ª semana, antes que o Messias padecesse na cruz. Então, esse intervalo é o chamado intervalo, então, do silêncio, dos 400 anos em que Deus resolveu não dar ao seu povo nenhum tipo de revelação. Então, o período interbíblico é um período de 400 anos de silêncio, sob o domínio de Alexandre o Grande, conforme a profecia de Daniel, que falava do Império Medo-Persa, falava do Império helênico, grego e depois finalmente do Império Romano. E a profecia se cumpriu, escrita nos dias de Daniel. Foi previsto ali nas 70 semanas de Daniel, como eu falei.
Durante esses 400 anos, já próximo ao nascimento de Jesus, houve uma dessacralização do templo, porque Alexandre o Grande acabou perdendo, o seu reinado foi muito rápido, e ele então praticamente viu o seu reino, o de Alexandre o Grande, dividido entre quatro herdeiros. E Israel passou a ser massacrado por esses herdeiros, ora os Ptolomeus e etc. E Antíoco Epifânio foi um que decidiu sacrificar um porco, que era um animal abominável para os judeus, dentro do templo, que era exatamente a chamada abominação da desolação, que é mencionada em Daniel e que é dito também no livro de Mateus, quando fala dos últimos dias, da grande tribulação, que um dia acontecerá, quando Israel, que vocês conhecem hoje, reconstruir o templo, e esse templo será também desacralizado por uma abominação, tal qual aconteceu nos dias de Antíoco Epifânio. E, já no finalzinho desses 400 anos, próximo ao nascimento de Jesus, há uma revolta do povo judeu, liderado por um senhor antigo, com seus 5 filhos, que é chamada a Revolta dos Macabeus, que finalmente foi suprimida pelo Império Romano, que elege Herodes o Grande, o rei de Israel. É o Herodes que manda matar os primogênitos, aliás, as crianças, na época do nascimento de Jesus. É diferente daquele outro Herodes, que mais tarde a gente vê, inclusive com a cabeça de João Batista nas mãos, né? Então, esse Herodes é o Herodes que reconstrói o templo, que faz o templo de forma magnífica naqueles dias, é um construtor muito hábil, mas é um indivíduo também muito louco, matou muitos da sua própria família por desconfiança, e ele foi o que mandou matar os pequeninos na época que soube que nasceria o rei dos judeus. Agora, vocês precisam saber que foi exatamente nesta época de 400 anos de silêncio que muitos livros foram escritos, inclusive o que nós chamamos de livros apócrifos. São livros que foram escritos naquela época para registrar aquela história de 400 anos de silêncio. É claro que a literatura era muito farta naquela época, e nós temos livros como são chamados livros de Tobias, Judite, Sabedoria de Salomão, Eclesiástico, 1 Macabeus, 2 Macabeus, Baruque, há toda uma lista dos chamados livros apócrifos, mais os acréscimos no livro de Esther, na carta de Jeremias, no livro de Daniel, que é a Oração de Azarias, Susana, Bel e o Dragão. Esses livros foram, na época, anexados na Septuaginta. A Septuaginta é a tradução grega do hebraico para o grego do Velho Testamento. E na época esses livros também foram anexados, embora não tivesse o mesmo status de inspiração, mas foram também anexados na Bíblia da Septuaginta. E o que aconteceu é que esses livros apócrifos são os livros que hoje compõem a Bíblia católica. Quando o católico diz que a nossa Bíblia é diferente da Bíblia deles, significa que eles acrescentaram à sua Bíblia, no mesmo nível de inspiração dos livros do Velho Testamento, esses acréscimos que eu mostrei aqui no slide, que aliás poderia ter mantido eles aqui para a gente poder continuar olhando isso. Esses livros apócrifos são os livros que você tem na sua Bíblia como, aliás, na sua Bíblia não, na Bíblia Católica como acréscimos, tá certo? Jerônimo, que também traduziu o Velho Testamento em latim, na chamada Vulgata, traduziu esses livros, mas fez uma observação que esses livros não eram considerados inspirados nem canônicos. Por que, então, eles não são inspirados? Quero lhes dar alguns exemplos e alguns absurdos. Deem uma olhada. Primeiro, em Judite, capítulo 1, verso 5, diz que no ano do duodécimo do seu reinado, Nabucodonosor, rei dos assírios, que reinava na grande cidade de Nínive. Para quem sabe um pouquinho de história e lê a Bíblia, sabe que Nabucodonosor foi rei da onde? Babilônia. Rei da Assíria era Salmanazé.
um erro crasso. A mesma coisa que dizer que